Mas a gente vai dando olá. Ah, tá. Olá. Olá, fantasmas. É porque a gente vai ver gravado. Ah, entendi. A gente tá aqui. Sobe só mais um pouquinho. Aí. Aí entrou uma pessoa. Que eu tô um pouquinho mais alto. É? Aí, tá bom? Tá ótimo. Entrou três pessoas. Olá, boa noite. Nossa. Sejam bem-vindos Acho que esse aqui à nossa live, né, sobre xamanismo. é. Vocês estão ouvindo bem? Hoje eu vou acender uma sala. Abrir aqui logo, né? Ixi, Que foi? a câmera tá suja. Ah. Remix? Que é isso, gente? Eu, tu não sabe. Avalie eu. Avalie. Porque a rainha das lives não sabe. Rainha das Imagine eu. lives. Olá, pessoal, aqui do Instagram, aqui do YouTube. Bonita camisa, Felipe. Obrigado. É incenso. Notificação. É, Instagram. Ah, deve ser da live. É. Vamos esperar aí as pessoas entrarem. Hoje a live, eu falei, Felipe, você que vai fazer a live, você prepara tudo. Eu sei de nada. Vou acender um incenso de Marsala, muito bom. Espero que vocês gostem do cheiro. Cheirinho bom. Nem tá aparecendo lá, ó. Tem que botar uma Ok. luz ali atrás. Fica escuro, né? O que que você fala, o Bambi? O São Rafael, Jesus. Mas eu tô na frente deles, não? É, tá bom. Olá, pessoal. Hoje a gente como a gente. Hoje como a gente. Como a gente. Acho que como é esquisito, né? Tá? Vamos Entendi falar sobre. nada. A gente vai falar. Quer dizer, a gente não. Felipe. Travou, peraí, já sei. Epa! Essa é a internet, né, que não tá sustentando. É, botar só em um e o outro vou botar o 4G. Ih, aí, voltou. A gente vai. O Felipe vai falar sobre o xamanismo e as medicinas da floresta, tá? Teve muita gente que pediu. Felipe enrolou, ficou no embromations. Mas a gente conseguiu e ele tá aqui. Hoje sai. Então hoje eu sou a segunda voz. É, tem gente que tá falando que não faz a menor ideia do que é xamanismo. Tipo assim, não sei nem o que eu tô fazendo aqui, mas Tem nada não, só gente. sei. Ele vai explicar. A gente vai dar uma pincelada básica aqui para vocês terem noção mais ou menos do que se trata. É. Então, só para apresentar, né? Trazendo o Felipe aqui, quem já sabe, o Felipe é meu companheiro. Companheiro? É marido? O que que é? Não, namorado É, já tá, é marido mesmo, né? é, né? Esposa. É, a gente vai casar daqui a pouco, né? É. É. Então, eu conheci o Felipe, tem 12 anos que o Felipe, ele tá nesse segmento. E ele, a mãe e o irmão dele construíram aqui na chácara onde a gente mora uma igreja que segue o xamanismo. Então, o Felipe tem total propriedade, né, para falar sobre esse assunto. Não é um assunto que para gente assim, ah, tá na moda agora, então vamos falar. Não, isso aí já tá na vida do Felipe tem muito tempo e eu conheci através dele, né?
Desde que eu conheci ele, ele foi me apresentando tudo que ele vai falar aqui hoje para vocês, tá bom? Então, coração aberto é uma filosofia de vida, né? E que ele vai explicar e aí depois vocês vão fazendo as perguntas se vocês tiverem dúvidas. Namorado, amigo, maridão e amante. Amante. Então, vamos lá, vamos Vamos. começar? Nossa, hoje que eu tirei a telinha. Já deu 7 já? 8, né? 8. Já. Então vamos, né? Bem, gente, vou dar uma pincelada básica, né? Eu não sou nenhum xamã, não sou um expert no assunto, né? Eu Não. tenho certeza que vocês pesquisando na internet, vocês podem encontrar muitas pessoas que dominam bem o assunto, né? Já estão muito tempo aí na caminhada e que podem explicar bem, né, assim, o que é o xamanismo. O xamanismo não é uma religião, né? É uma filosofia de vida, baseada nos ritos indígenas, né? Na cultura indígena. Um xamã é um índio sábio, né? É aquele que mais sabe, carrega ali toda aquela sabedoria ali de uma tribo, né? E ele tem. Peraí, estão falando para eu trocar de lugar com você. Aqui é o lugar. Ah, é? É. Tem essa ritualística também? Tem. Aí tu vai ficar com dor nas costas aí, né? Ai, se eu ficar com dor nas costas, eu fico. Depois a gente toca, então. Deixa eu só pegar o banco mais baixo. Vai, senta aí, fala. Pronto. Qualquer coisa, se ficar desconfortável, a gente troca. Pois é, irmãos. Então, o xamã, né, é aquele que tem mais sabedoria dentro da tribo, né? Tem o conhecimento das plantas, as plantas curandeiras, né? E ele que guia a tribo, né? O xamã é um ser de muita sabedoria. Deu aí? Deu. Então, eu vou começar falando um pouco sobre a minha história, né? Da minha família. Aqui no Instagram você não tá aparecendo muito bem, não. Não, mas é Aí. para aparecer você. Aí, mas você tem que aparecer Não, também. então vira assim que eu fico caindo aqui em cima de você. Pronto. Não, eu fico atrás assim. Encosta bem. Isso. Não, vai mais para frente. Vai mais para Pra frente. frente? Aí. Pronto. Pois bem, irmãos, eu e minha família, nós sempre fomos, assim, do segmento espírita, né? Espírita kardecista. E principalmente minha mãe, né? E as minhas tias. Eu, algumas vezes, quando criança, frequentei, né? Mas bem pouco. Pega meu óculos, tô Tá. cheio danado. Quando adolescente, eu cheguei a ler alguns livros espíritas, né? Peguei gosto. Por alguns livros, né, tipo Zibe Gasparetto, né, aqueles romances assim bem leves, e tinha mais ou menos uma noção sobre o mundo espírita, né, o mundo espiritual, mas assim não tinha aquela fé, né, não tinha aquele sentimento assim de, vamos dizer assim, de comunhão com todos, né, a gratidão. Então, por volta de 2009, foi final de 2009, né? Eu e minha mãe, a gente conheceu uma igreja xamânica, né? A Ayahuasqueira, trabalha com a. Eu não deixo ele fazer live. Para quieto. Aí, Né? não. Então, foi aí que a gente conheceu a Ayahuasca, né? Ou conhecido também como Santo Daime. Só que Santo Daime é uma religião, né? Mas também pode ser chamada o nome do chá de Santo Daime também. Mas o nome mais específico que a gente conhece por aí é ayahuasca, né? Ou roasca, vegetal, enfim, são derivados nomes. Aí, então a gente gostou, né? A gente se reconheceu, né? A gente se apaixonou mesmo pelo segmento. E aí a gente começou a trilhar esse caminho, né? Então, assim, eu vou explicar um pouco da minha experiência, né? Com a Ayahuasca a primeira vez, para vocês terem mais ou menos uma noção de como funciona, né? A gente chegou lá totalmente assim despreparado, sem saber de nada, sem muita explicação, Como é que né? sua mãe te chamou? Ah, Felipe, vamos ali na casa de uma amiga minha, já tem um tempo que ela me chama.
tomar um chá indígena, né? Aí eu, ah, bora. Tinha medo, né? Curiosidade e tudo. Aí fomos lá. E chegando lá, eles passaram algumas explicações, mas não aprofundaram muito, né? Aí a gente pegou, né? A gente tomou dois copinhos de 50 ml, daqueles de café pequenininho, e eles tinham explicado, né, que demorava um tempo para fazer efeito e tudo. Aí, depois de uns 40 minutos assim, eu não sentia nada, né? Eu via algumas movimentações das pessoas saindo do lugar, indo para próximo da fogueira, e até então não estava sentindo nada e já estava começando a ficar entediado, porque não estava acontecendo nada comigo, né? Aí, depois de uns 45 minutos, mais ou menos, aí eu comecei a sentir assim uma sonolência, né? Aí eu percebi que estava acontecendo alguma coisa. Aí então eu pedi para um trabalhador da casa, né, pegar um colchonete para mim. Aí eu me deitei, né, vi uma sonolência muito forte e eu deitei e apaguei, né? E nesse momento, eu senti meu espírito saindo do corpo. Literalmente fui arrancado do corpo e subi. Subi pro céu, né? Né? Cheguei lá no céu e assim vislumbrei uma imagem assim onde eu me encontrava dentro de um berço e tinha uma mulher morena encostada no berço sorrindo para mim, né? Acredito que seja minha guia, minha mentora, né? Uma das minhas protetoras, mentoras espirituais, né? E ela tava sorrindo para mim, né? E eu me via dentro de um berço. E depois eu percebi que aquilo era um renascimento, né? Quando eu vislumbrei essa cena, eu voltei para o meu corpo e acordei, né? Quando eu acordei, eu já estava me sentindo assim totalmente renovado, né? Acordei mesmo. Senti assim que realmente existe um mundo além desse físico que a gente conhece, né? E ali eu percebi que tinha muitas coisas que eu alimentava que era tudo ilusão, que não valia muito a pena. Eu era muito apaixonado, assim, viciado mesmo em futebol, né? Por mim, eu andava jogando bola todo dia, né? Gostava de mexer com esse negócio de time e tudo, acompanhava o Palmeiras lá e tal, né? E quando eu tomei o chá, né, e tive essa experiência pós-morte, né, que a ayahuasca ela mata a gente, né, para a gente renascer, né, totalmente renovado para uma nova vida. Então eu percebi que certas coisas não tinham sentido, né, e que o que vale mesmo é a alegria, né, que a gente leva para o próximo, são sentimentos que a gente nutre aqui nessa vida, o bem que a gente faz para o próximo. Então ali eu senti aquela conexão com a natureza, né? Eu vi uma cadeira e senti ali uma árvore morta, né? Que foi morta e virou uma cadeira. Só para vocês terem mais ou menos uma noção do nível de conexão, de profundidade que a gente tem de ligação com o todo. Então a ayahuasca ela provoca isso na gente, né? Ela faz a gente sentir a união com o todo. Né? Tanto o reino animal, vegetal, né, humanos, tudo, né? A gente passa a enxergar a vida com outros olhos, né, através de um ângulo diferente. A gente é como se a gente desse um passo para trás e enxergasse a vida com outros olhos, né, por um ângulo diferente. Oh, o Felipe aí. Arrô, Felipe. Ô, Filipão, como é que tá, irmão? Surfista Solitário. solitário, é outro Felipe que frequenta aqui também, um querido nosso. Abraço, irmão. Aí então a gente começou, né? Aí fomos trazendo, começou aí minha mãe, aí fomos trazendo os irmãos, né? Primo, tia, enfim. A família Fomos inteira. trazendo a família inteira. Aí quem tinha que ficar, quem tinha que. Quem gostou ficou, quem não gostou nunca mais voltou. Porque a ayahuasca, ela só mostra o que tem dentro da gente, né? Ela é um chá expansor da consciência, em que a gente enxerga o que tem dentro de nós,
Ela traz à tona, o chá traz à tona tudo aquilo que a gente guarda dentro da gente, né? Então tem pessoas que não conseguem, né, enxergar, encarar suas sombras, os seus medos, os seus demônios particulares, né, e foge mesmo, não quer se melhorar, não quer se trabalharem, né, e prefere ficar na zona de conforto. E é aquela coisa, gente, a gente está aqui nessa vida, né, a gente ganhou essa oportunidade dessa encarnação para nos melhorarmos, né, para a gente passar por cima de medos, fobia, trauma, para a gente se curar, né, das nossas mazelas e seguirmos adiante, né, de forma mais leve, mais harmoniosa, mais tranquila, mais feliz, mais abundância, né, com mais harmonia mesmo. Então tem pessoas que preferem continuar na zona de conforto, na sonolência, né, e vivendo uma vida aí mais ou menos, né, fugindo de si mesmo. Então é isso, a Ayahuasca ela nos mostra quem nós somos de verdade, né? Ela revela de onde viemos, né? O que estamos fazendo aqui. Onde eu tô, onde eu vou. Para onde nós vamos, né? De acordo com nossas escolhas. Então, é um chá revelador que só mostra a verdade, né? Não tem nada de alucinógeno. A gente deixa bem claro nas palestras que a gente faz aqui com os irmãos que vêm de primeira vez na casa, né? Que o chá é um enteógeno, né? É um deus interior, é diferente de alucinógeno, que vai trazer alucinação, não tem nada de aprendizado numa droga alucinógena, né? Então o chá ele permite, né, a gente fazer uma conexão com o nosso eu interior, né? Nosso eu superior, e a gente faz esse mergulho para dentro do nosso subconsciente, para revermos, né, como a gente anda vivendo, refletir sobre os nossos atos, né, sobre nossa vida, e para curar, né, curar medos, né, trauma, fobia, todo tipo de coisa ruim que a gente carrega, né? Nós estamos aqui na Terra para passar por cima disso, dessas coisas ruins que a gente carrega, né, tanto dessa vida, que adquirimos nessa vida, como em vidas passadas. Então a gente tem muita coisa a se melhorar, a se trabalhar. E a Ayahuasca nos ajuda muito. É como se fosse, como se a gente economizasse uns 10 anos aí de psicólogo, né? A gente conversa... 10 anos de terapia. 10 anos de terapia, né? A gente conversa com nossa própria consciência. O bacana é que é diferente de uma religião, né? Onde você vai para uma igreja católica ou uma igreja evangélica, onde tem lá um padre, um pastor... né, pregando, falando, né, tal. E na Ayahuasca não, é só você e sua consciência. A sua consciência vai ficar expandida a ponto de você enxergar aquilo que a gente não enxerga no dia a dia. Vou dar um exemplo para vocês. Se a gente vai num mercado, né, aí a gente compra alguma coisa e a caixa do mercado dá o troco errado, nem que seja alguns centavos errado. Aí a gente vê ali, a gente sabe que recebeu um troco a mais e não devolve. Ah, não, isso não vai fazer diferença. Mas quando a gente está sobre o efeito do chá, quando a gente está com a consciência expandida, aquilo se torna muito grande. E aí a gente, a nossa consciência pesa na hora. Por que que eu fiquei com aquilo que não era meu? É mais ou menos isso. Aí vem a peia. Você quer falar? Não, porque estão perguntando como eu imaginei, a curiosidade para saber se eu já tomei. Eu comentei em algumas lives, mas eu não gosto de falar, porque eu sei que eu tenho um canal, que tem muitas pessoas que nos seguem, e eu não gosto de influenciar ninguém, porque cada um sabe do seu caminho. Mas não tem como não dizer que a Ayahuasca, pra, alguns conhecem como Santo Daime, o vegetal, né? É uma medicina sagrada, realmente, quando a gente vai numa casa de responsabilidade. Aqui tem uma igreja, tem a egrégora espiritual, e ela é para trazer cura, realmente. E eu conheci, eu consagrei a Ayahuasca aqui na igreja, aqui, foi quando eu conheci o Felipe, né? E para vocês que perguntaram da minha experiência, eu me uni com todo. A minha experiência, assim, foi... eu vim com a minha irmã que me trouxe,
Eu me uni com todo, eu vi coisas. Foi assim, a gente tem um mundo espiritual, mas com a ayahuasca, eu não estava aqui, eu estava lá. E eu fui a um patamar que eu nunca senti na minha vida em prática mediúnica nenhuma, que é literalmente sentir toda-se a gente como um todo mesmo, e que não tem como eu evoluir se todos nós não seguirmos juntos. E antes que pergunta a questão, até perguntando da limpeza, eu não vomitei, não passei por nada, até brincam aqui, né? Falam que eu sou o xodozinho de Jesus, mas realmente parece assim que casou, né? Me trouxe o que eu precisava. Mas agora eu volto a palavra só para vocês que estavam aí perguntando sobre a minha experiência. Eu tô vendo aqui que tem muita gente que tá por dentro do assunto, que eu tô vendo umas perguntas aqui que parece ser de gente que já tem contato, né? Já andou pesquisando, né? Estão perguntando aqui sobre o rapé. Eu vou tentar dar uma explicada mais lá para frente sobre as medicinas, né? Por enquanto eu tô dando uma introdução, né, sobre o que é o xamanismo, né? Como eu conheci a ayahuasca, como é que ela trabalha na gente, tá? E mais lá na frente a gente E vai vai falar falar. sobre outras medicinas que perguntaram aí também. Isso. A ayahuasca, irmãos, é um chá indígena. Não se sabe ao certo quanto tempo existe aqui no nosso planeta, mas é muito antigo. Há relatos aí de que talvez em torno de uns 5 mil anos. Para quem assistiu aquele filme Noé, né, como é que é o ator? O que fez É o. Gladiador? Isso, eu acho que é o não, Russell Crowe, né? É Isso, isso. tem um momento que ele encontra o pai dele, né? Ele tá em busca de respostas, né? E o pai dele serve uma bebida para ele. Eu acredito que aquilo lá seja ayahuasca, né? Então a gente não sabe quanto tempo existe, mas é comungado, né, por várias tribos em todas as partes do mundo. E aqui no Brasil, quem trouxe, né, a ayahuasca aqui para o Brasil foi o mestre Irineu, né, Irineu Serra. Ele era um seringueiro lá no Acre e ele comungou a primeira vez com os índios, acho que na Bolívia, se eu não me engano. Foi em algum país aqui da América do Sul. E ele trouxe, né, ele recebeu um chamado para trazer aqui para o Brasil, né, o chá. E ele passou por um teste, né? Ele escutou o chamado de Nossa Senhora da Conceição, onde ele teria que passar por 9 dias dentro da mata, sozinho, tudo chá, né? E se ele passasse por aquele rito, né? Ele receberia uma espécie de consagração, né? Onde ele daria início à caminhada da ayahuasca aqui no Brasil, né? Então ele fundou a doutrina do Santo Daime. E que hoje é uma das maiores do Brasil, né? Mas a doutrina do Santo Daime, né, é uma religião, né? E nós, assim, nós não seguimos, né? Nós temos uma linha à parte, né? A gente segue mais do xamanismo, que é mais dentro da cultura indígena, né? E existe várias ramificações, né, dentro que trabalham com a ayahuasca. E cada um tem sua forma de trabalhar, cada igreja tem suas peculiaridades. Uns gostam de fazer ritual com luz acesa, cantando hinos ao vivo, né, instrumentos, né, tocados na hora. A gente já trabalha com música mecânica, né, a gente faz uma seleção de músicas dentro de um contexto, né, dentro de uma temática, né, e a gente é com luz apagada, a gente pode deitar no A colchonete. luz, aquelas azuis, né? Fica acesa, o ambiente fica aquele ambiente como se fosse uma sala de prática mediúnica, com aquelas luzes azul, né? Para não ficar totalmente escuro, para as pessoas Isso. conseguirem visualizar. Aí tem igrejas que trabalham com sentados, né? Enfim, são inúmeros tipos de rituais. Outros, como a barquinha, né? Ou a união do vegetal, trabalham com música cantada ali, tem os próprios hinos, né? E bailando, né? Dançando, né? Com dois passinhos para lá, dois passinhos para cá, utilizando o maracá, enfim. Deixa eu ver aqui os tópicos. Fala aqui na igreja, por exemplo, é o ambiente onde todas as pessoas podem vir colocar o colchonete, né, para ficar deitado, para receber o tratamento. Tem o altar da igreja, né, o altar onde tem uma foto linda, uma imagem linda ali de Jesus. Aí no meio tem uma fogueira.
que a fogueira também é o fogo sagrado. Sim, dentro do xamanismo, né, o fogo ele é muito sagrado. Ele, num ritual, ele tem a função de transmutar, né, e queimar as energias deletérias, né, transmutar todas as energias que estão sendo trabalhadas ali dentro do ritual, né. Então, dentro de um ritual, a gente pede que não jogue papel higiênico, não cuspa, né, tem todo um respeito ali com o fogo. Ele é um elemental, é um ser vivo, é um espírito. Então, eu acho que ela desperta na gente o respeito pelo todo, com tudo. Tudo é sagrado. Né? Eu sou sagrado, vocês são sagrados, os animais, as plantas, enfim, tudo. Tudo é Deus. Né? Então é mais ou menos isso que o chá desperta na gente, é o respeito pelo todo, é a comunhão com o todo. Né? A gente se liga a tudo. Né? Então é mais ou menos isso. E só complementando, na igreja, vocês perceberam tanto que a gente tem respeito, né, pela sagrada medicina da ayahuasca. As mulheres ficam num canto, os homens em outro, é separado. As mulheres só podem frequentar aqui a igreja de saia comprida e de blusa sem decote. Os homens de calça e blusa comprida. É tudo no maior respeito. E a gente gosta de enfatizar isso porque tem que ter cuidado, que hoje em dia se vende até no Mercado Livre, né? Então, assim, não façam isso. A ayahuasca, ela, pra quando, se você tiver vontade, sentir esse chamado, para ir numa casa responsável, que tenha no mínimo CNPJ, né? Que aqui no Brasil é permitido, né, amor, pelo CONAD. E tem que ter egrégora espiritual, tem que ter uma seriedade, senão você vai para se curar e pode sair, às vezes, até pior. Porque, assim, no Brasil, como ela falou, a ayahuasca ela é liberada para fins religiosos, né? Tem que ter a documentação, tem que ter um CNPJ para trabalhar certinho. Né? A ayahuasca está autorizada desde 2010, né, a se trabalhar para fins religiosos e pelo antigo Conselho Nacional de Políticas e Drogas, né, que já foi extinto, mas a resolução que libera o uso da ayahuasca ainda está valendo. Né? Então, assim, de certa forma, é um crime se você for pego por aí com a ayahuasca sem o CNPJ, sem autorização em lei. Então, tem muita gente que vende pela internet, sem o menor cuidado, vende para qualquer um. Então, infelizmente, tem muitos irmãos que compram pela internet, inventam de fazer ritual em casa e a experiência não é boa. Por quê? Porque a pessoa ela não sabe o que, que ela não sabe que ela está desprotegida, que em casa não é um ambiente higienizado, tem que haver uma preparação. Aqui na igreja a gente faz um ritual fechado com os dirigentes e trabalhadores, preparando esse ambiente para o dia seguinte, para receber os irmãos, para fazer um ritual aberto. Então é tipo uma higienização, a preparação do local, né? Então não é legal comprar ayahuasca pela internet e for fazer um ritual. Tem inúmeros casos aí de pessoas que compraram seus relatos aí no YouTube, né, na internet, de que ficaram doidões, ficaram alucinados e aí a culpa é do chá. Não, não é, gente. O chá ele não é alucinógeno, ele só traz aquilo que a gente precisa aprender, né? Então, não tem nada de alucinação. Então, essas pessoas que falam mal do chá, denigrem a imagem do chá, dizendo que é uma droga, que ficou doidão, é porque não se prepararam, não usaram a ayahuasca de uma forma correta e respeitosa, tá? Inclusive, se alguém chamar vocês para ir em casa para tomar o chá, a gente não vai na casa de ninguém. A casa contém energia, memórias da casa. E quando você consagra a ayahuasca, você fica sensível, você sente tudo, você escuta, você vê. Cada um vai ter um processo, mas você vai sentir a energia da casa. Uma casa onde tem memórias de briga, de tudo que a gente imaginar. Então, por isso que a gente limpa, defuma toda a igreja, prepara o ambiente, porque a sensibilidade aflora, né? Isso, como ela falou, quando a gente ingere o chá, né, a gente está sob o efeito da ayahuasca, os nossos sentidos eles ficam todos aguçados, né? Audição, visão, paladar, olfato, fica tudo aguçado a ponto da gente ver, enxergar, sentir, além do físico. Né? Então, quem tem mediunidade, essa mediunidade vai ficar mais aflorada. Né? Quem não tem, ainda está bloqueada, pode se abrir a ponto de você ver com o olho aberto o lado espiritual, né? Então é como se a ayahuasca ela
tirasse aquele véu da ilusão que a gente carrega de que essa aqui é a verdadeira vida, né? E ela vai mostrar a realidade, na prática, o que é lá do outro lado. Por isso que é um processo assim de evolução um pouco mais rápido. Não que você não possa evoluir rapidamente com outros segmentos, através de meditação, né? De outra religião, enfim. Todos podem evoluir de forma rápida, mas que a Ayahuasca acelera bastante, acelera, porque ela te coloca na prática, lá do outro lado, para você vivenciar, né? Como você desencarnaria hoje, né? Como eu iria me encontrar lá do outro lado hoje se eu desencarnasse aqui agora, neste estado, né? Então é mais ou menos como se fosse uma preparação para a nossa morte, né? A vida inteira a gente está aqui nos preparando para a morte, né? Então a Ayahuasca ela pega e te mata, ela te mata, te joga lá do outro lado para você saber como é que é lá, mas depois você volta, a gente volta. A gente é de Brasília, a igreja, e no Instagram, ponto da esperança divina, a gente chama de PED, mas no Instagram é ponto da esperança divina, é aqui no Gama, tá? Quem mora em Brasília. Pode continuar, moça, tá. Não vai dar tempo. É muita coisa, né? É muita coisa. A gente só tem uma horinha. Então, xamanismo não é uma religião, tá? A gente segue a cultura indígena, né? A natureza, se baseando nas leis da natureza. A natureza tem muito a nos ensinar, né? Então, os indígenas, eles têm muita sabedoria porque eles seguiam pela natureza, né? Uma das medicinas que estão perguntando muito. Tá. Dentro do xamanismo, né, a ayahuasca é uma das medicinas, né, ajuda a se libertar, desapegar da matéria, né, sair da ilusão, sair dessa matrix. Ela ajuda a se libertar de medos, né, traumas, fobias, a curar, como é que é? Depressão. Se libertar de depressão, né, de vícios, de drogas. Inúmeras pessoas já vieram aqui, assim, no estado já de quase praticar um suicídio, depressão profunda, né, e conseguiram se curar. Então, agora me perdi aqui. Começa a falar das medicinas? Sananga, que estavam perguntando, cachimbo sagrado. Isso. Aí, então, a ayahuasca é uma dessas medicinas, né, que ajuda na libertação, ajuda no crescimento, na questão da reforma íntima, da pessoa se melhorar, né? E tem outras, né? A gente utiliza também o cachimbo sagrado, né, onde a gente utiliza o tabaco, né? Eu vou pegar o cachimbo do Felipe, vocês verem. Só respondendo aqui que ela já perguntou as três vezes. Gente, aconteceu de alguém tomar e não voltar? Você já viu isso? Não existe isso. Todo mundo volta, gente. Por mais que a viagem lá do outro lado seja longa, mas todo mundo volta, tá? Não existe isso de a pessoa morrer, enlouquecer, não. Tá? A pessoa ela tem uma viagem interna para resolver os seus problemas, mas todo mundo volta. Mesmo que às vezes essa viagem seja muito dolorosa, né? Mas é o que a pessoa tem que passar, é o processo de cada um, né? Então, às vezes, pode ser que a pessoa ela passe por um processo assim, muito difícil, muito doloroso, mas é aquilo que ela tem que passar para amadurecer, para crescer. A ayahuasca... Fala do cachimbo. Tá. Esse é o cachimbo do Felipe, gente. É xamânico. Né? Bem indígena mesmo. A gente utiliza o tabaco, tá, irmãos? Mas a gente não traga, tá? Não é igual cigarro. A gente coloca o tabaco aqui e apenas puxa a fumaça e solta, né? De acordo, né, com a tradição xamã, né, de acordo com os indígenas, eles sempre utilizaram o tabaco, né, o cachimbo, para chegar numa resposta, entrar em conexão com os ancestrais, né? Então a tribo se reunia, né, em círculo, ia apitando, né, um de cada vez, até a tribo chegar num consenso e obter uma resposta pela qual a tribo estava passando por algum tipo de dificuldade, né, e chegar num consenso. Então a gente não traga, tá, só puxa a fumaça e solta, né, e é uma espécie de reverenciar nossos ancestrais, né, entrar em conexão com Deus, com a natureza, né, quando a gente está passando, às vezes quer obter algum tipo de resposta, a gente pita
né, para obter a conexão com os ancestrais. E isso sempre com respeito, né? Não é uma coisa que a gente sai cachimbando todo dia, toda hora, não. É em silêncio. Com propósito. É, iniciou, começa pedindo autorização, convidando o espírito do tabaco para te auxiliar naquele momento e te trazer a intuição que você precisa. Quando vai usar o cachimbo, o fornilho, para o lado do coração, na hora de colocar o tabaco com as ervas, que geralmente são o quê? Camomila, alecrim, quem mais? Alfazema, sálvia branca. É, tabaco sem agrotóxico orgânico, né? E vai colocando no fornilho de frente para o coração, para aquilo tudo que você tá no coração, quando você for usar o cachimbo, você poder soprar. Tem a lenda da mulher búfalo branco que ensina, fala sobre isso, que é linda a história. Pode continuar, amor. Isso. Né? Além Desculpa, e tem a iniciação que o Felipe faz. Para você fazer uso do cachimbo sagrado, você recebe a iniciação para você entender a importância e a ritualística do cachimbo, tá? Isso. Então é tudo dentro de uma sacralidade, nada é feito com brincadeira. Claro que tem irmãos que levam pro lado da brincadeira, do oba-oba, né? Então, assim, quando a gente vai utilizar de alguma medicina, tem que ser com propósito. A gente tem que ter alguma coisa, algum propósito para obter, uma curiosidade em obter algum tipo de resposta. Não pode ser só por diversão, por brincadeira, né? Então, além do cachimbo, né? A gente também utiliza, tem o rapé, né? O rapé é também tabaco moído, né? Até ficar em forma de pó, junto com sementes, né? E cáscara de árvores, né? Medicinais, e que e o tabaco ele tanto ajuda na cura física, né? Para quem tem problema respiratório, né? Aquele sinusite, né? Enfim, para também entrar em conexão com os ancestrais, né? Com os espíritos. Né, que nos guiam, né, os nossos mentores. E o rapé, ele é um pozinho, né, bem fino, em que ele é soprado, né, pelo nariz. Né, é utilizado... Você tá com um tipi aí para mostrar? Ficou só esse aqui. Mostra o seu rosinha. Esse aqui é o da Rejane, né? Então, esse aqui é um tipi, né, onde o pozinho, o rapé é colocado aqui e um sopra no nariz do outro. Né, e nisso... Do Felipe é desse tamanho. Né? E através do rapé a gente consegue também uma conexão muito forte. Né? Tem irmãos que tem até miração e tudo, visões, enfim. Outra coisa que eu queria citar para vocês é que dentro do xamanismo, né, a gente tem instrumentos, né, de trabalho, ferramentas, que além do cachimbo, né, tem também o maracá. Né, que é um instrumento de cura, que a gente utiliza nos rituais, o tambor também. É um instrumento de conexão também com os ancestrais, um instrumento de cura, né, com a música. A gente tanto pode arruinar, destruir a vida, como trazer vida. Né? Então, através da música, a gente também obtém cura. Que mais? Sananga. Nós temos também a sananga. Né? A sananga é um colírio. Extraído de uma planta, acho que é ibogaína, não lembro exatamente o nome, mas os índios utilizam, né, para curar, né, problemas de visão. É, né, um colírio em que arde muito os olhos. As meninas que vieram aqui no retiro experienciaram, né, experimentaram um pouco dessas medicinas, né, um pouco dessas práticas xamânicas. Né, a Eli está aqui. A Ângela. A confirmar. A Jess. Isso, então. A Evelyn. Evelyn, exatamente. A Juliana, né? A Ju. Isso. A Ju. Então, as meninas tiveram a oportunidade de conhecer, né? A sananga é um colírio que arde muito, parece pimenta nos olhos. Arde muito, mas tem o ensinamento dela, né? Muito bacana. Superação. Os índios usam, né, para ir no momento da caça. Para melhorar a visão. Fica com a visão mais aprimorada. Dentro das práticas xamânicas, né, as meninas também tiveram a oportunidade aqui na vivência de conhecer a Temascal, né, ou Tenda do Suor. Tem aqui na igreja, aqui embaixo, né, também, que o Felipe construiu. Isso, a Tenda do Suor é uma tenda mesmo, né, redonda, feita de lona, parece uma oca de índio, onde a gente esquenta pedras, né, no fogo durante algumas horas,
E a gente entra lá para dentro, né? Coloca essas pedras e ali a gente começa o ritual, né? Jogando água quente, vai subindo aquele vapor. E ali tudo fechado, no escuro, o calor vai se intensificando, né? À medida que a gente vai colocando mais pedras e jogando água, a ponto da gente começar a suar mesmo e eliminar as toxinas através dos poros, né? Então ajuda bastante na questão de quem tem problema respiratório, quem tem problema de insônia, né? Faz uma limpeza mesmo, uma hidratação na pele, né? E é um ritual de renascimento também. A Temascal, ela significa o útero da Mãe Terra. Então, ali é um ritual de renascimento, onde você vai entregar ali seus medos, seus problemas, né? Para a espiritualidade, para a Terra, né? E ali é envolvido os quatro elementos, né? A água, o fogo, a terra e o ar ali dentro. Então, eu mesmo... Eu falo para todo mundo que eu, dentro de um ritual de Temascal, eu consegui ser liberto de um problema que eu carregava há 5 anos, né? Que eu me culpava e não me permitia ser feliz, né? Eu carregava esse problema e não conseguia de forma nenhuma me libertar disso. E depois de um ritual de Temascal, eu consegui deixar isso para trás e seguir adiante, né? Então, toda prática xamânica, ela tem essa função de nos libertar daqueles pesos que a gente carrega, né? Aqueles medos, aqueles bloqueios, né? Então, ensina a gente desapegar mesmo, até do próprio corpo, né? E seguir uma vida mais leve, né? Aceitar mais, a felicidade. A gente, às vezes, se culpa muito e fica carregando aquele peso, aquela culpa, né? E é ruim, a vida fica bloqueada, ela não flui quando a gente não se perdoa, né? Quando a gente carrega aquela bagagem pesada. Então a gente tem que deixar essas coisas que ficaram lá atrás, né? E caminhar com leveza. É cada vez mais e se desapegando da matéria. As meninas também tiveram oportunidade aqui na vivência de conhecer o enterrado vivo, o ritual do enterrado vivo também é uma das práticas xamânicas assim que eu mais gosto, né? Que Peraí, ela é bem tá travando forte. aqui. Tá travando? Vou colocar aqui no 3G, né? Aqui para dar uma liberada. É. Então, a prática do enterrado vivo é onde a gente. Peraí, tá voltando no Instagram. Aí, voltou. Prática do enterrado vivo, a gente coloca a pessoa lá dentro da cova, né? Como se fosse um ritual de morte mesmo. A pessoa é enterrada. Né? É claro que a gente enterra, antes da pessoa ser enterrada, ela comunga um pouco da ayahuasca, e quando ela está ali naquele auge da força, né? Que a gente chama é o efeito da ayahuasca sobre o organismo. Quando ela está naquele auge da força ali, aí ela é enterrada, né? E ali ela fica durante alguns minutos para ter aquela sensação, do que aquela reflexão do que ela está fazendo da vida dela, né? E muito saindo ali, né? Se consegue se curar de traumas, de claustrofobia, de medo do escuro, né? De local fechado, enfim, a pessoa ela sai dali dando graças a Deus pela oportunidade de estar aqui encarnado, vivendo, né? Então é um trabalho muito mental que acontece ali dentro da cova, né? Onde a pessoa consegue se libertar de muitas coisas, muitos medos, né? É, conta um pouco das pessoas que já se curaram. A gente é assim, é bem rápido, né? É, eu já vi pessoas aqui saindo de vícios como crack, que a ayahuasca curou. Não é fácil, às vezes, o tratamento, mas cura. É, depressão, pessoas que saíram de depressão. É, uma das coisas que a ayahuasca me libertou, como eu falei para vocês, eu passei muito tempo por causa da mediunidade tomando ansiolítico, né? E eu estava começando a tomar um remédio para depressão, porque a minha vida espiritual, ok, mas a vida pessoal não estava nada ok. E a partir do momento que eu consagrei a ayahuasca, eu senti, né? A ayahuasca sempre me dando os comandos. Daqui um mês você vai parar com esse remédio e depois você vai parar o outro. E assim foi. E já tem mais de um ano. Mais de um ano, né? Daqui a pouco vai fazer 2 anos e eu não tomo mais remédio nenhum. E não sinto falta. Então, a ayahuasca, ela, quando a gente está disponível para isso, a gente tem essa atitude de querer a cura, ela realmente traz a cura. Pode falar. Então, assim, dentro do xamanismo, a gente aprende, né, a respeitar o todo, respeitar tudo,
né? A gente se entrega mesmo ao amor de Deus, né? Ao que a espiritualidade tem para passar para a gente, e ali a gente se transforma, né? A gente morre para uma nova vida, né? A gente, certas coisas passam a não fazer mais sentido para a gente, né? Certos lugares, certas amizades que não acrescentam nada, elas com o tempo vão se afastando, né? A gente passa a vibrar um pouco mais alto, né? Mais próximo de Deus, a gente começa a se purificar. E nisso, as coisas mais densas, mais ligadas à matéria, começam a ficar de lado, começam a se afastar. Certos filmes, né, tipo filme de terror, que deixa a gente com aquele sentimento de medo, né, de agitação, taquicardia, a gente vai deixando de lado, não vai fazendo mais sentido, não tem ensinamento nenhum. Livros, né, músicas pesadas que não tem uma vibração boa, né? A gente também vai deixando de lado com os poucos, e a tendência é a gente se purificar cada vez mais a ponto de ir se libertando mesmo da matéria, dessas coisas que nos prendem aqui, porque essa aqui não é a nossa casa, né? Aqui a gente está de passagem para aprender, né, a amar, perdoar, ter humildade, pedir perdão, né? E a gente aprender que isso aqui, nós estamos vivendo uma experiência, nós somos espíritos eternos e vivemos uma experiência carnal, e que aqui é apenas uma passagem transitória, né? Então, a tendência é a gente se purificar cada vez mais, aprender e levar somente aquilo que é eterno, né, para o nosso espírito, as coisas boas que a gente faz para o próximo, os sentimentos bons, né, as memórias boas que a gente carrega, é só isso que a gente vai levar. Tudo que é matéria vai ficar, né? Então, às vezes, a Nossa, gente... Deus me livre. Então, a gente, às vezes, perde muito tempo brigando por aquilo que a gente não trouxe e aquilo que a gente não vai levar, né? Deixa eu falar enquanto o Felipe dá uma pausa. Deixa eu pegar esse quadro aqui, que eu tentei pintar, mas eu, assim, a minha primeira experiência, olha o espiral. Eu tinha essa teoria, eu tinha os estudos, e a minha primeira consagração com a Ayahuasca, eu literalmente entrei nesse espiral, mas esse espiral aqui é do todo, do universo. E aqui que eu senti essa conexão, onde somos todos um nesse grande espiral. Dentro de cada um de nós, em volta, né, tem o nosso espiral, as nossas vibrações, mas está aqui, a minha primeira experiência. E é por isso que hoje eu trago essa coisa do espiral, né? Porque isso existe, é real. Continua. Né? Então, dentro do xamanismo também, nós temos os animais de poder, né, que são animais mesmo, mas são guias, são protetores que andam com a gente, é como se fossem guardiões, né? Então, há todo tipo de animal e cada um deles tem uma característica que se adapta à gente, como é que é a palavra? Cada animal de poder tem uma peculiaridade, Peculiaridade, ela cumpre o papel dela naquele momento que você precisa. A gente tem um animal de poder, mas durante a vida vem outros animais que naquele momento você precisa de uma águia, de uma coruja, ou sei lá. Isso, O exato. animal de poder é muitas pessoas vê também na primeira consagração, né, amor? Isso. Deixa eu ver aqui que mais. Animal de poder, gente, a gente não vai falar sobre todos porque são muitos, tá? Mas sempre tem o animal que rege aquele momento que a gente está passando, como também a vida inteira. Instrumentos de poder, poder. Vê o próximo. Deixa eu ver. Eu já falei isso, quase tudo aqui. Meditação. Boa. Então é mais ou menos isso a Agora deixa forma. para as perguntas, né? Então, assim, complementando, O né? Felipe falou o totem xamânico, isso mesmo. Isso. Então é mais ou menos isso. A gente entra num estado. As nossas ondas cerebrais, elas são alteradas, né? Quando a gente toma o chá. Para deixar a gente numa vibração bem harmônica, né? A gente fica com os batimentos cardíacos mais desacelerados, né? Até a gente entrar numa frequência onde a gente possa entrar num estado de meditação profunda, né? E ali a gente vai ter as conexões, né, com o mundo espiritual, né? A gente vai receber os insights, os ensinamentos, né, e tudo aquilo que a gente precisa passar, né, e aprender, como ser humano, né, a ser melhor.
Quando você está no processo da ayahuasca, tem também as limpezas, né? Inclusive os outros medicinas também têm. Fala das limpezas. Né? Isso. Dentro de um ritual, né, com a ayahuasca, ou com as outras medicinas da floresta também, acontecem as limpezas, né? Porque a gente se alimenta muito mal, né? A gente come muita coisa enlatada, com conservantes, açúcar, gordura, enfim. Nome da igreja, de novo, por favor. Ponto da Esperança Divina. Ponto da Esperança Divina. Tem o Instagram. Quando terminar, eu posto para vocês a página aí no Instagram e no YouTube. Né? E essas medicinas da floresta, elas botam para fora as impurezas que a gente carrega, que o organismo por si só não consegue expelir, né? Então acontece muito da gente vomitar, né? Tanto as questões da alimentação, da má alimentação, como também questões energéticas ou de sentimentos. A ayahuasca trabalha muito com sentimentos, né? Então se a gente está nutrindo um ódio, uma raiva, um rancor por um irmão, no ritual vai ser trabalhado isso, onde a gente pode botar isso para fora através do vômito, assim também como através da diarreia, né? É um laxante que vai soltar tudo aquilo que está impregnado nas dobras do intestino, né? E que não sai por si só, né? Às vezes fica muita coisa acumulada ali que com o tempo pode virar doença. Assim também como os sentimentos, né? Aquele sentimento ruim, negativo, que você alimenta por muito tempo e não quer se desfazer daquilo, aquilo pode virar uma doença psicossomática, né? Se manifesta no... Primeiro ela é originada do espírito e depois se manifesta no físico. Então, às vezes é melhor a gente passar por um tratamento de choque, né? Com a medicina da floresta, com a ayahuasca, do que estar passando por um processo de câncer, né? Em cima de uma cama de hospital. Então, as medicinas, elas têm esse poder, né, de expurgar aquilo que não nos faz bem. Então, pode acontecer também outro tipo de limpeza, como o choro, né, o bocejo, né. A gente também, às vezes, sente muita tremedeira, né, que é processo de cura, né. Tem falanges de outras esferas, de outras dimensões, que eles têm uma temperatura muito fria. E quando eles chegam perto para realizar curas, a gente pode estar um calor tremendo, pode estar perto da fogueira que a gente vai sentir aquele frio intenso, né? Mas faz parte do processo de cura. O que mais? Diarreia. Você falou? Falei falou diarreia. O sorriso, né? Tem gente que começa a sorrir. A ayahuasca, ela brota um sentimento de gratidão muito grande por você estar aqui nesse momento agora, pela oportunidade de você estar aqui vivendo, aprendendo, né? Há uma fila gigantesca de desencarnados querendo ter a oportunidade que nós temos agora de estar aqui para aprender, porque só através da encarnação que a gente evolui, que a gente aprende. O espírito, ele pode ficar lá muito tempo, lá no plano espiritual, mas ele fica estagnado, ele não evolui. A única forma de evolução é aqui, na Terra, né? Passagem terrena. Eu acho que só, né? E aí ficou alguma dúvida para a gente terminar? E essa questão das limpezas não é uma regra, tá, gente? Tem pessoas que tomam, não vomitam, não tem diarreia. Não tem como falar de saber quem vai passar por limpeza nesse tipo ou não. Eu nunca vomito quando eu tomo, né? Ingrid, para você saber se uma casa ayahuasqueira é séria ou se ela brinca, o ideal primeiro é você conseguir o número do CNPJ da casa, ver se eles têm autorização em lei para estar trabalhando com o vegetal, tá? E depois buscar informações, buscar pesquisa, né? Fazer pesquisa desse local, né? Tentar conversar com alguém, né? Para saber como é que eles trabalham, qual é a intenção deles, né? Que tem muita gente, infelizmente, que faz mau uso do vegetal, né? Leva para qualquer lugar, toma de qualquer jeito, né? Quer ficar assim no oba-oba. E até tem gente que mistura com droga, infelizmente. E a ayahuasca, ela potencializa o efeito da droga. Então a pessoa quer curtir mais um barato mesmo, né? Só que quando se mistura a ayahuasca com droga, a parte espiritual é cortada. E a pessoa fica ali naquela viagem, naquela lombra. Toda pessoa pode tomar? Sim. Exceto pessoas que têm esquizofrenia,
né? Pessoas que têm esquizofrenia ou transtorno bipolar não é recomendado, porque a ayahuasca ela pode intensificar aquele É, processo. quem tem algum problema mental, transtorno bipolar, não é aconselhável. Quem toma remédio controlado, não é aconselhável, tá, gente? É, floral de ayahuasca, a gente ainda não sabe, porque não é uma coisa que até que não veio dos índios, né? Veio do ser humano. Então, é uma coisa recente. A gente não tem como dizer se é bom ou se não é, se tem o efeito ou não. A gente não conhece ainda, tá bom? Precisa fazer algum ritual para tomar o chá? Uma preparação, né? É, assim, não existe uma preparação certa. O ideal é que você se alimente bem, não faça uso de drogas, né? E suspenda medicamentos controlados, né? Quem faz uso, por quê? Porque a ayahuasca ela vai intensificar, vai potencializar o efeito do remédio. Então, tem medicamentos controlados, tarja preta, que são incompatíveis com a ayahuasca, que não se pode misturar. A É. pessoa ela tem que interromper ali pelo menos uns 2, 3 dias antes, né, para tomar o vegetal. É o mesmo chá que usa na religião do Santo Daime, é ayahuasca também, tá, Isso. gente? Você não falou do que é feito o chá. Ah, sim. É, o chá ele é feito de duas plantas, né? É uma é um arbusto, né, uma folha chamada chacrona e um cipó chamado jagube. E junto com água e fogo, mais nada. É isso que é feito É, o. e o próprio feitio da ayahuasca tem um ritual também. Sim. Então, até a origem que aqui na igreja, né, Felipe, eles compram do Acre. Tem aqui plantado, mas ela precisa ficar quantos anos? É, o jagube, né? O cipó, ele precisa de no mínimo em uns 7 anos até amadurecer e ficar no ponto para se preparar o chá. Então, para fazer o chá, precisa de toda uma ritualística, né? Tem toda uma sacralidade, não é feito de qualquer jeito, não é só misturar ali e colocar no fogo, não. Tem pessoas que utilizam cantos, rezos, enfim, é tudo dentro de uma sacralidade, é tudo feito com muito respeito, né? Então, desde a preparação do chá, já há um ritual, né? Para aquilo ali sair com aquela energia boa, positiva, para levar a cura para os irmãos. E aqui, né, a gente faz um trabalho, né, um pré-ritual, antes da sessão aberta, para a gente saber como é que tá, higienizar a casa para receber os irmãos. A ayahuasca não vicia, ela não é um alucinógeno, ela é um enteógeno, ela não vicia. Tem gente que toma uma vez por mês, tem gente que toma, consagra uma vez por ano, tem gente que consagra todo final de semana, de 15 em 15 dias. Se fosse para viciar, tava todo mundo aqui. A família do Felipe já estava precisando de tratamento. Mas a ayahuasca, gente, é isso que a gente está querendo dizer. Ela é uma medicina sagrada dentro de uma ritualística para trazer cura. A própria, vamos dar um exemplo, a própria, o cannabis, né? Ele traz cura se a pessoa usar para tratar aquilo que ela precisa, como a Isso. epilepsia, cancelar. Agora, o que que acontece? As pessoas. Rapaz, As pessoas usam tenta aí. sem um tratamento, sem entender que serve como remédio e acabam usando todos os dias, e aí já sai do tratamento e acaba viciando realmente algumas pessoas, né? Mas a ayahuasca, ela não é um alucinógeno. Se fosse alucinógeno, que alucinógeno É, é esse deixa. que cura, né, de depressão, de Isso. ansiedade, que traz o amor para as pessoas? É, a ayahuasca, irmãos, ela tá fora do rol de psicoativos da Anvisa, tá? A Anvisa tem lá uma lista do que é droga, né? Então a ayahuasca não tá nessa lista, tá? É considerado um enteógeno. É usado somente para fins religiosos aqui no Brasil, né? Teve uma irmã que falou aqui: eu tenho muito medo de tomar esse chá. O que que acontece? Isso é normal, né? Ter o receio de tomar aquilo que não sabe, né? Aquilo que a gente tem um receio de. Tem medo, né? Do que. Como é que é coisa isso aí? A gente tem medo daquilo que a gente não conhece. É super normal do ser humano, mas o chá, ele só põe para fora aquilo que tá dentro da gente. Se eu sou uma pessoa cheia de mágoa, cheia de rancor, cheia de ódio, a ayahuasca só vai trazer à tona o que tá dentro de mim. Né? Se eu for uma pessoa cheia de amor, uma pessoa caridosa, uma pessoa que quer o bem do próximo, né, eu vou receber do universo de volta isso tudo que eu estou emanando. Né? Então o universo funciona dessa forma, ele traz de volta aquilo que a gente emana, né, como se fosse uma antena de TV.
Vocês, né, pediram para o Felipe falar sobre xamanismo. Ele trouxe falando sobre isso, os rituais xamânicos. E não tem como falar de xamanismo sem falar da ayahuasca. Por isso que a gente pontuou bem, para entender o que é o chá, para evitar fazendo uso fora de uma igreja, de um local sagrado, sem essa responsabilidade. Ixi, travou tudo no Instagram. Então era isso, né, amor? E tem a igreja aqui em Brasília. Quem é de fora e quiser conhecer, os rituais acontecem em finais de semana. Então pode vir passar um final de semana. Por enquanto, aqui não tem local para hospedar, tem que ficar em hotel, né? Pode até pernoitar na igreja, mas assim, uma noite, de um dia para o outro. E serão bem-vindos, tá? A moça perguntou, tava pedindo pra gente fazer mais retiros, né? A gente pretende ainda, né, dar outro retiro dos Servos de Luz, né? Onde a gente ministrou a Sagrada Ayahuasca no final para quem quis participar do ritual. Todo mundo quis. Quase todo mundo que participou do retiro quis, né? As meninas adoraram, tiveram uma experiência maravilhosa, né? E tenho certeza que hoje elas vivem de outra maneira, né? Quem se entrega, né, para a força da ayahuasca, né? Quem se entrega, vem de coração aberto para o ritual, é um divisor de águas, passa a viver de uma maneira diferente, bem mais feliz, bem mais harmônica, e com gratidão, né? E louvando a Deus, né? Agradecendo por tudo, pela oportunidade, pelo momento atual. É aquela história, né, gente? A gente não está aqui para convencer ninguém. A gente entende que cada um tem sua caminhada. Vocês veem o Felipe, ele está nesse ramo do xamanismo, tem 12 anos, e a igreja que eles construíram aqui tem 8 anos? Não, esse é o sétimo. Sétimo ano. Então, vocês podem ver pelo jeito dele. A melhor forma da gente conhecer é conhecendo as pessoas, pelo exemplo. Então, vocês percebam, Felipe, se ele está com cara de viciado. E o que a ayahuasca fez na vida dele. E o que era antes, que era uma pessoa mais fechada, séria, né? Uhum. E a mãe dele, esse amor de pessoa, humildade, o irmão dele também. Então, assim, a gente trouxe para vocês essas informações, mas a gente não está aqui para falar para vocês, vão tomar, tá? Não. Porque você tem que sentir o chamado no seu coração. Exatamente. Tem gente que pode acontecer, tem gente que toma o chá pela primeira vez e tem ódio, porque só sabe vomitar, fazer limpeza e não gosta realmente. Como é que é aquele ditado? Que o chá... A ayahuasca é para todos, mas nem todos são para a ayahuasca. Então, acontece. Nem todo mundo tem uma experiência divina, infelizmente. Porque a ayahuasca, ela vai trazer à tona aquilo que nós temos dentro de nós, aquilo que tem trabalhado dentro de nós. E se você tem muitas coisas, sombras, todos nós temos as nossas sombras. Mas tem gente que simplesmente não consegue lidar com as suas sombras. E a ayahuasca, ela vai trazer isso. Então, realmente, o chá é para todos, mas nem todos é para o chá por causa disso, né? Exatamente. É o que eu costumo falar muito para os irmãos que ficam tão emocionados, ficam tão alegres e querem compartilhar a experiência com amigos e familiares, que querem sair chamando todo mundo, mas não é bem assim. Eu falo para as pessoas, compartilhe a experiência de vocês, o que vocês estão sentindo, a mudança de vocês, né? Compartilhe com seus próximos e... Assim, convive, 9 horas. Né? Mas se a pessoa não sentir no coração, não force, né? A pessoa, ela tem que notar a sua mudança, e através da sua mudança, através das suas atitudes, é que a pessoa vai sentir no coração a vontade de vir e tomar. Uma coisa, esse é um assunto que causa muito preconceito, muita crítica. Felipe tá aqui de coração aberto, tem muita gente que vocês seguem, que vocês nem imaginam, e toma chá, faz tratamento, mas tem vergonha e medo de falar pelo preconceito que existe. Para quem não conhece, tem preconceito, a gente sabe disso. Mas era isso, vocês pediram, as informações tá aí, não conheço uma pessoa com essa, assim, tanta experiência, né, para poder falar para vocês como o Felipe, e era isso, e agora a gente tem que finalizar para ir para a live de São Rafael. Bom? Isso aí. Então, gente, muito obrigado pela paciência, por vocês acompanharem aqui, né? Agradeço a oportunidade de estar aqui compartilhando um pouquinho com vocês da experiência, né? Do xamanismo, né? Espero que tenham gostado.
E à medida que for dando, a gente vai falando mais um pouquinho, né? Vai A compartilhando. gente vai encerrar aqui e vai voltar com um decreto. Não saiam daí. É preciso fechar essa live para abrir outra, tá bom? Um beijo. Até daqui um Até minuto. daqui a pouco, gente. Até mais. Interromper a transmissão? Oh, É meu isso? Deus. Esse celular tá É isso difícil. mesmo? Quer?